Agora então vamos falar de grandes talentos. Bota no ar de novo né? o desenho de um garotinho lá de Chapecó. Vejam só, enche a tela aqui com o desenho. Esse que está mostrando para você aí, um desenho espetacular feito por ele. Agora eu quero o desenho, Grazi, que levou esse garoto para a final de um concurso nacional de desenhos de astronomia e que rendeu a ele o segundo lugar. É esse aqui o desenho? Deixa a tela, vamos ver. O pessoal de casa está curioso para saber. Olha só que lindo desenho. Foi com esse desenho aí, foi com essa obra de arte que o garotinho Frederico, de 13 anos de idade, venceu este prêmio nacional em segundo lugar. Dá para acreditar que esse desenho foi feito por um garoto de 13 anos? Pois é, o Frederico. E a gente conversou com ele. O concurso nacional de astronomia é um sucesso. O Fred, gente, ele é superdotado. Tem inteligência acima da média. Então vamos conhecer esse garoto que eu já fiquei curioso. Quem vê esses desenhos tão bem feitinhos, nem imagina que o autor deles tem apenas 13 anos. Frederico começou a desenvolver a habilidade cedo. Com dois aninhos, não largava o papel e o lápis. Presente de aniversário para ele, sempre assim o que ele mais valorizava era ganhar papel e, e lápis de cor. Diante de tanto talento, os pais colocaram o filho em um curso de desenhos, mas o próprio professor diz que nem foi preciso ensinar muita coisa. O Fred, ele chegou aqui já meio pronto, né? Ele tem uma facilidade grande no desenho, né? Então ele já vem com a com a ideia já meia, meia pré-concebida em casa, e aqui eu só sirvo como um orientador dele. Foi esse talento raro que fez com que o adolescente de Chapecó ganhasse uma premiação no terceiro concurso de desenhos Astronomia em Mãos 2018. O aluno frequenta o contraturno no Centro Associativo de Atividades Psicofísicas Patrick, o CAP, que atende tanto alunos que têm alguma deficiência, como aqueles que são superdotados, que é o caso do Fred. Para participar do concurso, ele foi orientado pela professora Simone. E quando cheguei no Frederico, mostrei, ele ficou encantado, comprou a ideia, estudamos, pesquisamos, né? fomos atrás dos, dos outros concursos, falamos, fomos num planetário móvel então fizemos toda, toda essa investigação e aí fomos para o desenho. Para concorrer ao concurso, o desenho precisava ter relação com astronomia e ser criado pelo próprio candidato foram quase 600 inscrições de desenhos e a criação feita pelo Frederico ficou em segundo lugar na categoria dele. Mas como será que surgiu a ideia para fazer essa obra de arte? Olha, astronomia é um, é um tema né, que eu sempre gostei também, astronomia, matemática, desenho. Daí eu resolvi juntar tudo isso, também com ficção científica, para fazer o desenho desse concurso. Daí eu resolvi Fazer um desenho representando uma colonização humana indo para Marte. Porque tem tudo a ver com astronomia, desenho e né, ficção científica. Representa bastante tudo isso. Quer mais motivos para os pais se encherem de orgulho? E ele está super feliz com isso, né? nós também, porque é uma, é uma vitória. né? Mas para eles, o que vale mesmo é que os desenhos são feitos com amor. Tudo sai naturalmente, sem muita obrigação. Se a pessoa gosta mesmo de desenhar e vê isso como um prazer, um hobby, daí sim vale a pena investir.